Aqui, ó. O cabeçotinho 20 Max para revisão aqui, minha ajudante. Sara, fala oi. Não. Você é ajudante, papai? Não. É sim. Não sou. Você trabalhando aí, tem que ajudar a lavar a peça. Sua polaca. Ó, eu vou desmontar esse cabeçote. Vou trocar aqui, fazer uma revisão nele. Possível troca de camisa, pistão, anel, biela, rolamento, retentor, jogo de junta, jogo de lâmina. E vou deixar ele filé. Vai ficar novo de novo. Trabalhou uns 15 anos aí esse cabeçote. Primeira revisão dele. É um Schuss, é um MSV 20 Max. Compressor maravilhoso. Durável, bom. Pressão alta, ele é com 175 PSI, 12 bar, né? Compressor extraordinário. O motorzinho dele lá é 5 cavalos. Vamos para revisão. Vamos para revisão. Vou fazer esse é o primeiro vídeo dele, vou fazer ele desmontado com alguns possíveis defeitos, vou fazer ele fechado.